estamos usando os suplementos para poder tentar amenizar um pouquinho esses efeitos do fuso horário. Mas os jogadores estão todos bem, eles vêm jogando, então a adaptação para esse trabalho nosso aqui, eu creio que não vai haver problema nenhum. O primeiro trabalho, ele é o treino preparatório para que inicie a parte técnica. Ela tem que ser muito bem elaborada para que o atleta não tenha nenhum problema durante essas atividades, principalmente no aspecto da mobilidade articular.